Delícia, amor Deus. Espera, quero. Ah, pocão, conchinha. Delícia, amor Deus. Que delícia, amor Deus. Ah, amor Deus, caixinha, amor Deus. Hoje a gente cabecinha toda, amor Deus. A pocão, parchinho. Oi, Nenzinho. A pocão, Nenzinho. A delícia, amor Deus. A delícia, nananana. A delícia, nananana. É delícia, nananana. A pocão. Conchinha. Aqui, ó. A delícia, amor Deus. Que cara feia, amor Deus. Nanana. No complexo de Jericinó, em Bangu, na zona oeste do Rio. É no mesmo complexo onde o marido, o ex-governador Sérgio Cabral, também está preso. Adriana Selma é acusada de corrupção, lavagem de dinheiro e organização criminosa pela força-tarefa da Lava Jato no Rio. A pocão, nananzinho. Delícia de nananana, amor Deus. Que delícia, amor Deus. A pocão. Vamos dar uma olhada ali. A pocão. A delícia, amor Deus. Acabou, Nenzinho. Você vai querer mais? Daquela outra meia banana que tá lá. Meio